Fala galera, beleza? Estamos começando aí mais um vídeo no meu canal. Respeita meu filho. E aí moçada, tudo bem com vocês? Estamos começando aí mais um vídeo outra vez. E aí galerinha, essa terça-feira, videozão top. Hoje vamos de vlog. Quem tava com saudade do vlogzão? E como vocês andam me pedindo não só aí no canal, mas como lá no Instagram, hoje vamos fazer um vlogzão de quê? De L200. Muitos de vocês, galerinha, estavam aí com saudade da L200 e hoje eu preparei um videozão top pra vocês. Vamos no vlogzão massa, vamos tá colando ali, fazer uma baguncinha, botar o som pra tocar. Fiquem ligados que vocês vão gostar. Diferente, viu? Prepara, vocês vão gostar. Mano, é um vídeo... Como é que eu conto pra vocês? Não vou contar. Uma coisa top aí pra vocês, demorou? Então bora lá! Abel Volts. Aí galera, vamos tá subindo lá, fazer uma bagunça. Vocês devem estar tudo curiosos, subir lá onde, meu mano? Fiquem ligados, hein? Deixa eu abrir o tetão pra nós ficar com o tetão bonitão. Porque você tá ligado, né? Tem que andar style. O bagulho é doido. Já era, moçada. Só curtiu o evento. Onde é que o senhor vai, vô? Vem cá. Bora. Aí, galera, aproveita e dá uma carona pro meu vô. Ele tá subindo o morro aqui, não sei onde é que vai. Puxa ele. Ah, São Luís, você vai? Vai subir esse morro aqui? Primeira, inclusive. Nossa, é demais de subir. É do botão, vô. É do botãozinho pra abrir, velho. Vai lá que eu depois entrego a pegada do senhor. Segura a porta, já é pesada. Você é dessa, senhor. Bora pro nosso destino. Ah, não, essa musiquinha não deu, não. Essa aí falhou, hein? Fechei com a Johnny Walker, vivendo valinho nelas, casa para nós. Conteúdo aos fatos, sim, acabado de Troia. Caro, já não ligo pro que falam. Sou gigante, eu vou viver como eu quero. Uma casa em cada... Matheus L200 Dub CH Produções. Contando grana, eu tô no corre. Hoje eu tô rico sem pegar na Glock. Tô com minha gang fazendo dinheiro aqui do meu lado. Só os verdadeiros, tem vários que ligam quando preciso. Aqui não pego, tiro na camisa fazendo minhas rimas. Tô ficando rico e quando vocês dormem eu tô seguindo. A vida é um... Matheus L200 Dub CH Produções. Contando grana, eu tô no corre. Hoje eu tô rico sem pegar na Glock. Tô com minha gang fazendo dinheiro aqui do meu lado. Só os verdadeiros. Negócio aqui tá cheio, família, ó. Já tem aqui Hilux pintando, nem sei se vocês lembram. Tá pintando a tampa e o para-choque, parece. E aqui é o lugarzinho que eu mais gosto de vir ver na Nauticar, galerinha. Aqui eles fazem pintura e restauração de jet ski, moço. Aqui fica as paixões do pai. Aqui que o pai fica olhando e sonhando. Um dia o pai vai ter um trem desse pra nós brincar e gravar pra vocês. Vocês vão ver. Esse Veloster aqui, né? Vamos falar direito, né? Velosterzinho aqui, ó. Tá aí dando um trato aí, ó. Nas strongzinhas 20. No jet ski garrado, homens. O que mais tem que é jet. Já começou, a bichinha tá indo, ó. Vem aqui na Nauticar, galerinha, fazer aquela lavagem na L200. Bichinha aqui tá bonita, viu, mano? Eu amo quando eu vejo com essas espumas. Ô, Joãozinho,
Manda um salve, meu bebê. O João tá aí dando trato aí na L pra gente, galera. Fica vendo, hein? Agora eu vou ligar o som desse trem pra nós fazer umas espumas. Fiquem ligados. Colei aqui na Nauticar. Já estamos fazendo, né, a lavagem da L200. Nosso parceiro João tá fazendo ela pra gente aqui. E galerinha, vou ligar o som dela pra gente estralar, jogar umas espumas pro alto. Vamos tentar fazer um videozão top aí pra vocês, deixar rolar umas musiquinhas aí e botar o som pra ferver. Demorou? O outro patrão chegou, ó. Aí é meu patrão também, ó. Tô cheio dos patrão, família. Tá aí. Vamos zoar o João. Ô João, tô te perguntando um negócio, mano. Você alisa as meninas igual você alisa a caminhonete, mano? Ah, então tá bom. Eita, hein? Aí galera, já tá quase tudo pronto, hein? Bora botar o som pra estralar aí. Vamos ver de qual, hein? Ah, cara do gosta da bagunça, né? Vai lá! Aí família, segura! CH Produções. Conta no grana, eu tô no corre. Hoje eu tô rico sem pegar na Glock. Tô com minha gang fazendo dinheiro aqui do meu lado. Só os verdadeiros, tem vários que ligam quando precisa. Aqui não pego, tira na camisa fazendo minhas rimas. Tô ficando rico, quando vocês dormem eu tô seguindo. A vida é um jogo, estilo Free Fire, mas eu tô jogando no nível dos artes. Não me critique, mas fica à vontade. Vocês não é melhor porque tem faculdade. As naves na pista, Deus no comando. Se não me conhece, vou me apresentando. Eu sou o Luan, te faço a proposta, pode me chamar. Luan do Brota, as beats ligando, tudo emocionada. Falando Luan, quero ir pra sua casa. Me espera aí fora que eu tô chegando de BMW, a nave do ano. Elas viu que eu tô lucrando, faço grana com minha mente. Você está de olho em mim, ou no brilho das minhas correntes. Elas viu que eu tô lucrando, faço grana com minha mente. Você está de olho em mim, ou no brilho das minhas correntes. Elas viu que eu tô lucrando, faço grana com minha mente. Você está de olho em mim, ou no brilho das minhas correntes. Meti pé na porta, me chamou de louco. Hoje eu quero um mundo, Brasília é pouco. Contando troco, a família tá bem. Juntei moedinho, hoje é nota de 100. Tô de foguete e nem sou da NASA. Hoje o resumo vai ser na minha casa. Copo de lixo, tu com essas gatas. Depois da zona, não sabe de nada. Com a mão pro alto, tamo fatiando tudo que eu falei. Eu tô conquistando de BMW, só naves do ano. Ou eu fico rico, ou morro tentando. De BMW, sou carro do ano. De BMW, sou carro do ano. Mateus L200 Dub. CH Produções. Conta no grana, eu tô no... Galerinha, tô até cheio de espuma. Rapaz, que isso? Eu espero que vocês estejam gostando. Fiquem ligados, Gaurinha tem mais rolê desse lá pra casa. Vamos trocar aquela ideia ainda, demorou? Aí família, olha a bagunça que a gente fez, moço. Olha como é que ficou a L. Olha o tanto de espuma, moço, que nós jogou pro videozão de hoje. Já trouxe aqui pra lavar, já lavei, foi tudo, viu? Os 69, tudo, tampinha. Tá aí o trem limpo. Galerinha, nem eu nunca tinha feito isso ainda, viu? Primeira vez. Tá aí o primeiro teste, se tudo ocorrer bem. Vamos fazer mais futuramente, hein? Aí, galera, o João tá finalizando aí, ó. A bichinha tá brilhando. Loninha sem mais nada, tudo bonitinho, tudo seco. Bicho bonito, viu? Olha. Nossa. Pai apaixonado nesse trem mesmo, como é que não é, ué? Ô, trem gostoso! Ha! E lasqueira, hein?
e até escutam meu trabalho. Fiz por alguns que fez por merecer. Sou eu que faço. Essa música vai tocar na L200. Vai ver, só deixa eu chegar lá. Use suas quedas pra motivação. Não deixe que nem um filho da tira o desejo do seu coração. Toda minha coroa é minha XJ. Tô trabalhando pra isso. Eu te vi bem, tipo meu olho. Foco na F458. Todos milhão pro meu filho gastar. Hoje eu vejo versátil. Aposentei minha lala. Eu te vi bem, tipo meu olho. Foco na F458. Aí galera, videozão dessa terça-feira de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado dessa bagunça aí na água e no sabão e no lava-jato lá na Nauticar. Mano, nunca tinha abrido a traseirinha, tamo começando, hein? Aos poucos nós chega lá. Quem dia a gente não faz o mesmo esquema de vídeo, mas a gente tá com lona, a gente tá sem nada, hein? Jogando lá todos graves, meu Deus do céu, eu fico doido. Galerinha, então é isso aí. Se vocês tenham gostado, não se esqueça de se inscrever, ativar as notificações, demorou? É nóis, tamo junto, até a próxima. Perfect.